Esse aqui é o caminho para você que está com o nome limpo e não tem crédito. Tem muita gente que acha que está com o nome limpo, vem aqui e fala: doutor, meu nome está limpo e eu não tenho crédito. O que que está acontecendo? Amigo, porque você acha que está limpo e realmente não está. Você deve fazer uma pesquisa profunda lá no seu CPF. Se você já teve alguma dívida alguma vez na vida, pode ter alguma restrição que você não conheça. E como é que você vai fazer isso? Você vai seguir esse passo a passo aqui, amigo. Então você vai ter que seguir esses três passos: primeiro passo, segundo passo e o terceiro passo. Veja como é simples a coisa. Primeiro passo aqui, você vai pegar todas essas certidões aqui. São todas as certidões da Justiça, da Fazenda Federal, Estadual, Municipal, Polícia Federal. Você vai saber se tem alguma pendência no seu nome que você não conhece. Segundo passo é aqui, é consultar a lista negra do Banco Central, amigo. Se você não tem a menor ideia do que eu estou falando, você tem que saber disso. Aqui é a lista negra dos bancos. Se você tem alguma dívida ou teve alguma dívida com o banco, você pode ter certeza que você tem uma pendência aqui, e aqui que é os bancos consultam, amigo. Quando você pede um cartão de crédito, algum financiamento, o banco ele não vai consultar Serasa, não. Serasa é para comércio. Banco consulta aqui, é a lista negra do Banco Central. Se você tem um lançamento como prejuízo, amigo, você não tem crédito, tá certo? Então, o terceiro passo, você vem aqui que nós vamos mostrar para você aqui como você vai aumentar o seu score de crédito. Existem técnicas para isso, existem técnicas para você tirar também as restrições ilegais, e você vai ter todo um apoio aqui jurídico, um conhecimento jurídico, tá certo? E veja só, vai também no protesto saber aqui sobre protesto. Tem gente que tem protesto e não sabe, só olha no Serasa. Por isso que você deve fazer tudo isso daqui, essa análise completa aqui do seu CPF, para saber o que é que realmente está acontecendo com você, amigo. Isso é muito importante. Quem está dizendo aqui sou eu. Eu sou um dos maiores youtubers jurídicos do país. Tenho mais de 600 mil seguidores no YouTube. Já ajudei milhares de pessoas e vou ajudar você. Acesse agora esse esquema aqui, perfeito para te ajudar. QueroLimparMeuNome.com.br, que é o seu local de ajuda. Eu agradeço muito a sua atenção e fique com Deus.